para eu falar para vocês. Particularmente, eu tenho acompanhado a história aí da construção dessa cidade, né? Mais de 30 anos que eu moro aqui, sempre envolvida com movimentos sociais, movimentos de moradia. Então, a gente tem aí também uma caminhada de observação dessa cidade, como que essa cidade vai mudando, se transformando ao longo dessas décadas. Inclusive, com textos, escrevendo, sou jornalista, então a minha função é justamente narrar, né, cada processo de mudança da cidade desde 1987, quando eu aqui cheguei. Então, eu queria agora concretizar tudo isso que o Maurício falou do ponto de vista mais macro na nossa cidade, que é a Florianópolis. E falar também da importância desse debate na arquitetura. Porque a arquitetura ela é fundamental nesse processo da cidade. Né? E aqui na nossa cidade de Florianópolis, o próprio curso de arquitetura ele tem uma história visceralmente ligada à história da vida da cidade e dessas populações periféricas que hoje existem na cidade, que estão ainda em luta e as que virão. Então, é muito legal que o curso de arquitetura esteja sempre discutindo a cidade nessa perspectiva, né? Uma perspectiva mais crítica, que não essa perspectiva de como é que vamos embelezar a cidade e tal, né? Mas eu também partindo da mesma visão. Não há caos urbano. Não há caos urbano. O caos que existe é um caos produzido para nós, que sofremos a cidade, os trabalhadores. Né? Não vai ter o caos urbano para a classe dominante, para os ricos da cidade. Tem caos. Mesmo que tenha o maior engarrafamento na ilha, te chama o helicóptero e sai tranquilito. Né? Não fica 4 horas para ir daqui até em casa porque um caminhão do lixo caiu na ponte. Né? Então, não há caos para a classe dominante. O caos é para nós, é para os trabalhadores. Então, assim, essa ideia de caos também a gente tem que pensar um pouquinho. Então, aqui na nossa cidade, o Maurício falou, né, das cidades litorâneas, Florianópolis é um exemplo típico. Né? Nossa, pequenas comunidades, pescadores, a chegada dos açorianos e tal, a nossa cidade só vai começar a ser cidade depois, lá quase no final do 1800. E aí já com os escravos e tal. E, na verdade, o primeiro processo de favelização que nós vamos ter aqui em Florianópolis não é nos anos 60, é lá atrás, né, quando os escravos e as pessoas empobrecidas, o comércio vai crescendo e vai criando um empobrecimento periférico. E aqui, por exemplo, em Florianópolis, o espaço da periferia era atrás da Igreja Matriz. Ali atrás da Igreja Matriz tinha uma série de casinhas que era bem típica arquitetura da casinha do pobre, que é essa casinha que a gente ainda vê por aí no interior da cidade, que é a casinha de porta e janela, como eles chamavam, geminada. Então, por exemplo, ali na Mauro Ramos ainda tinha, não sei se ainda tem casinhas assim. Eu acho que só tem 13 em pé ali, que até um dia eu passei e fiz uma foto, me chorei diante de Elcio de Borra, porque é comum o poder público conservar os prédios da classe dominante. Né? Nós conservamos a casa do barão e não conservamos, por exemplo, um espaço arquitetônico do pobre. Né? A gente não conserva, porque é feio. Né? Então essas casinhas elas existiam atrás da Igreja Matriz. Aí o que acontece? Lá no comecinho do século XX, não, quando os escravos foram libertados, você sabe que os escravos foram libertados sem propriedade. Né? Tchau, amigo, obrigado, dane-se. Aí o negro, a negra e as crianças negras foram para a rua sem nada, né? Mão na frente e outra atrás. Para onde é que esse povo foi aqui em Florianópolis? Ou foi para trás, para os cortiços que tinha atrás da matriz, ou subiram os morros da cidade. No caso aí, esses morros que nós vemos aí, principalmente o complexo ali do Morro da Cruz. Eles foram para ali porque eles não tinham o que fazer, eles foram ocupar a terra, eles não compraram a terra, né? Porque eles não tinham como comprar, porque eles eram escravos, não tinham grana. E aí o que acontece? O pobrerio que fica naquela zona da cidade ali, ele vai sendo expulso pela classe dominante, justamente que vai se concentrando em frente à Praça da Matriz, ali vai construindo sobrados, vai a classe abastada, os comerciantes, eles vão construindo a sua cidade. Vão jogando os pobrezinhos para cá. Depois, o que acontece? Já atrás da matriz não dá para ficar pobre. Aí eles pegam aquele povo, derrubam tudo, joga para onde? Para atrás do Hospital de Caridade, que hoje é o famoso, a famosa comunidade de Mocotó, uma das primeiras comunidades aqui de Florianópolis, organizadas ali naquela região do hospital. Então, os pobres vão sendo
sempre jogados para a periferia. Eles não têm acesso ao centro, eles não têm acesso à beleza, eles não têm acesso à cidade. Né? E aí vão ocupando os morros e tal. E em 1920, é lançada uma lei, né, decretada uma lei, de que todas as casas existentes no perímetro do centro, elas tinham que ter sistema sanitário, banheiro, encanamento, tudo, era obrigatório. Então imagina você, o pessoal que não tinha recurso para fazer o seu banheiro, que não era coisa barata, ainda hoje não é, né? Como é que eles iam fazer? Não podia. Então as multas eram elevadíssimas para quem não tinha o seu banheiro. E essas pessoas que eram mais ou menos pobres, mas que não tinham condição de fazer o banheiro, também subiram para os morros, também foram para as periferias. Então, esse processo de afastamento dos trabalhadores da cidade, ele vai sendo construído legalmente. Né? Vem uma lei, a classe dominante impõe ali quem é que é vereador na cidade, né? Quem é que manda na cidade. É a classe dominante, então eles vão fazendo através da lei, de maneira legal, eles vão expulsando as pessoas da cidade. Então, se tu vai conseguir conhecer da história de Florianópolis, vai vendo que esse povo vai saindo da beira do centro, justamente por conta desses processos legais. E durante a ditadura militar, inclusive tem um livro que é muito importante, vocês são arquitetos, devem conhecer, que é o livro do Gerd Schink, que ele fez um levantamento, ele é um historiador, foi lançado há pouco tempo esse livro. E ele mostra como que durante o governo militar, a ditadura, como que aqui em Florianópolis, possam depois acessar, porque ali está a história do movimento social pela moradia na cidade. Todas as pessoas que estiveram naquela luta, que iniciaram aquela luta, dão depoimentos, né, e mostram como que aquele momento, como que a cidade de Florianópolis ela vai ter essa cara que ela tem hoje, por exemplo, a partir daquele momento de ocupação dos espaços urbanos lá na cidade. E o curso de arquitetura teve um papel central nisso. Porque os professores daqui do curso, eles se envolveram no processo, os alunos se envolveram no processo, né? E inclusive a Elisa está aqui, né? Naquela época. Centro Acadêmico, CALA. O CALA, exatamente. CALA, oficialmente. Oficialmente, quer dizer, era uma relação realmente visceral com o movimento. E a Elisa e o Oreci tiveram um papel fundamental naquele momento, porque foram os que tomaram a frente daquilo ali, mas teve um monte de esteve ali também. Inclusive, a primeira grande ocupação aqui em Florianópolis, que foi a onde hoje é a Chico Mendes, essas pessoas, o pessoal do CALI, né, do CALI, foram lá fazer a demarcação dos terrenos. Né? Então, quando as famílias estavam todas organizadas para chegar em Florianópolis, o pessoal estava lá na madrugada, fincando as estaquinhas, para quando chegasse as famílias, já cada família saber lote tal, chega todo mundo organizado, os caminhões descem, vai para os seus lotes e tal, começa o processo de ocupação. Então vejam a importância do curso de vocês nessa história, né? Do processo de construção dessa tentativa de ocupação da cidade. Porque exatamente como o Maurício falou, também compartilho dessa ideia de que muitas vezes as nossas lutas pela cidade é essa tentativa de humanizar uma cidade que não tem como humanizar. Né? Não tem como tu humanizar uma cidade como essa que tu visitou lá do Pinos, entendeu? Porque ela foi feita para seres humanos. Tu não pode ter uma cidade humana, porque a cidade humana, ela vai permitir o quê? Ela vai permitir o tempo livre, ela vai permitir a junção das pessoas nas praças, e isso é estupidamente revolucionário. O trabalhador, sem isso, sem o tempo livre e sem a comunidade, ele perde a sua potência revolucionária. Então é preciso que as cidades sejam assim. Mas por isso que o caos ele é organizado para ser assim. Né? Então, a história de Florianópolis ela começa aí nos anos 80, esse processo de migração, com a construção dessas grandes comunidades. Por exemplo, o que vocês veem hoje, Chico Mendes, Monte Cristo, Vila Aparecida, todas aquelas comunidades que tem ali no, na região continental, por exemplo, todas elas nasceram ali naquele momento. E nesse processo todo ali também, como que esses lugares vão se urbanizando, né? Com a participação, inclusive, da arquitetura, do arquiteto. Né? Eu lembro que, inclusive, uma das lutas mais ferrinhas que a gente teve aqui em Florianópolis durante a luta do governo da Ângela Min, foi quando ela foi urbanizar Chico Mendes, lembra? Que fez aquelas casinhas que até hoje tem ali, que são aquelas casinhas, não sei se alguém aqui já andou pela Chico Mendes. Tem no morro, tem no maciço também. Agora tem no maciço também, mas era a época, eram as primeiras casinhas.
Então imagina, o pessoal morava todo mundo em barraco de papelão, né? Um barraco de barraco feito improvisado. Aí vem a Ângela Mins, eu vou dar casa para vocês. E aí vem os arquitetos da prefeitura e constrói uma estrutura de casa, que eram aquelas umas casas, uma grudada na outra, de, tipo um sobradinho assim, umas paredes finíssimas que tu dá um peido e o teu vizinho escuta. É, agora que imagina toda a intimidade de uma família, né, colada na outra, e também a própria incapacidade de uma pessoa morar naquele lugar. Eu sempre tive os estudantes de arquitetura que eu, durante toda a minha vida de ser humano empobrecido, até bem pouco tempo que eu deixei essa faixa, eu vivi em kitnet sem tanque. Aí eu fico pensando que porra de arquiteto é esse que constrói uma kitnet sem tanque? Porque o cara que mora em kitnet é pobre, ele não tem dinheiro para ir na lavanderia levar a sua roupa, ele precisa de um tanque. É, então nós temos esse tipo de gente que faz esse tipo de arquitetura. E aquelas casinhas da Ângela Mins eram um pouco assim. Então, eu me lembro de toda a luta que se teve para que não fosse assim. Vocês, claro, não são dessa época, mas a gente que é mais velha se lembra das casas da Coab, que era um processo de construção de casas populares que teve no Brasil lá nos anos 50 e 60, em que as casas da Coab eram as casas. Então, tipo assim, a minha casa que eu moro hoje não é igual à casa da Coab, é menor. A casa da Coab tinha sala, cozinha, três quartos, um amplo pátio. Lembra das casas da Coab? Então, aquilo ali ainda tinha alguma ideia de como que é uma casa. Né? E hoje a gente vê que para os pobres, o que está colocado para todas essas comunidades que lutaram para garantir seus lotes nos anos 80, esse tipo de casa. Né? E aí a arquitetura tem participação nisso. Porque tem um arquiteto que pensa isso. Né? Então, assim, vocês aqui que vão ser arquitetos, né? Como é que vocês vão se relacionar com isso? Quando forem funcionários da prefeitura, por exemplo, vão ter que fazer um projeto para os pobres. Os projetos para os pobres sempre são projetos pobres. Né? Ninguém pensa um projeto bonito, grandioso, cheio de belezas para as comunidades de periferia. É sempre um projeto pobre. É sempre se tenta dar alguma aparência de beleza. Mas é impossível, porque tu tem que ter o material mais pobre, enfim, o espaço é pequeno. Né? Eu, particularmente, acho que os arquitetos tinham que ter mais criatividade. Né? Para, em espaços pequenos, poder oferecer para as pessoas esse tipo de uma moradia realmente digna, né? Porque é impossível a gente viver num lugar assim, como a gente vê nas comunidades que a gente tem. E mesmo as comunidades de periferia do Morro do Maciço, por exemplo, em que as pessoas vão construir suas casas, não é nem o poder público, vai cada um construindo da maneira como pode, também é difícil de urbanizar. Né? Por isso que eu digo, é muito difícil urbanizar a cidade. Como é que tu vai humanizar aquilo que não tem como? Que é humanizar o Morro do Mocotó. O Jean fez uma praça lá embaixo para as crianças jogar futebol. Isso é humanizar o Morro do Mocotó? Né? Ou será que não tem que ter outra organização da cidade? Então, assim, é impossível humanizar a cidade. Por isso que tem que ter um processo de evolucionário para que a gente possa, então, aí sim, os trabalhadores, a maioria da população da cidade, poder decidir sobre a cidade. E um dos momentos mais ricos que nós vivemos aqui na nossa cidade justamente foi a luta pelo plano diretor. Né, onde que as comunidades se reuniam e decidiam como elas queriam a cidade. E aí foram, no caso do Campeche, que é o bairro onde eu moro, essa luta começou bem antes, começou nos anos 80, né, onde o bairro fez um plano para si mesmo. Então o pessoal que morava lá, tinha muito professor aqui da UFSC, tinha muita gente de Xudrilo, esse pessoal ecológico, essa turma assim, né, que o pessoal chama que são os babacas, né, o pessoal das danças circulares sagradas. Esse pessoal se reunia e começou a pensar o bairro para si. Só que, claro, no meio dessa turma também tinha gente que não era só isso, né? Pensaram, não, peraí, como é que nós vamos pensar um projeto para nós se nós vivemos na cidade? Nós temos que ter um projeto para a cidade. E aí eles começaram a dialogar com todos os bairros e tal. E depois veio o plano diretor participativo que a prefeitura implementou e que foram 11 anos de discussão na cidade, de tu perder teus fins de semana, tua noite, parar de transar tudo para poder ir para as outras reuniões. E aí, chega no final do processo, os caras vão lá e aprovam um plano que não era o plano que foi, né, que foi um plano que foi construído depois por um grupo de técnicos numa mesa da prefeitura. Eles vão lá e aprovam nos últimos dias do ano. A gente foi, apanhou, o cara perdeu um olho, um monte de coisa que acontece aí na luta popular. Então, assim, todo aquele processo de construção da nossa cidade, de como que a nossa cidade tinha que ser, foi
totalmente destruído numa reunião da Câmara, onde os vereadores receberam 700, 800 emendas, em três dias eles tiveram que votar um projeto com 800 emendas. Sendo que depois eles fizeram as emendas. Sim, eles mesmos, né? Mas receberam também dos empresários, enfim. E aí depois, a maioria deles, inclusive, dizendo em alto bom tom que não tinham nem sequer lido as emendas. E a gente depois analisando as emendas, quantas emendas repetidas e tal que tinha. E tudo foi aprovado. E nós tínhamos só três vereadores para votar pela sociedade, pela maioria da população. Então, um pouco esse é o processo de luta da nossa cidade. E essa ideia da Marina, que foi que motivou aí o Jorge a me chamar para falar aqui para vocês, da matéria que eu fiz sobre a Marina, que é também uma luta que também não começou agora. Essa ideia da Marina, ela foi apresentada lá nos anos 90, quando a prefeitura queria fazer a Marina na Barra. Pensa. Eles queriam construir a Marina na Barra da Lagoa. Tinha todo o projeto, os arquitetos já tinham desenhado, os amigos de vocês aí, os colegas de vocês, já tinham desenhado, tudo estava ali. Aí tá, aí o movimento social que é quem vai colocar os problemas, né? O Zé Pochaco. Então, não, vai dar isso, vai dar aquilo, aí longe do problema. Luta, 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 gente apanhando, luta, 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 gente apanhando. Aí o processo foram acabando com aquela história. Eles iam acabar com a Lagoa. A Lagoa ia salinizar total e acabar a Lagoa. Né? Já está aí o processo de acabar, mas seria mais tarde. E agora volta de novo o processo da Marina, que é também quem obra, quem, eu não sei, vocês já viram o projeto da Marina? Já viram as fotos do projeto da Marina? Vocês são da arquitetura, pelo amor de Deus, vamos procurar. Esse monstro vai ficar ali na beira-mar. É um monstro, é uma coisa horrorosa, uma coisa feia. E vai ter ali na beira-mar para os riquinhos amarrar os barquinhos deles. E aí o que a prefeitura diz? Ah, vai ter um grande parque. Aí tu olha o projeto dos arquitetos lá do grande parque. É um grande vazio. Também as pessoas vão poder ali fazer o que ali? Olhar os barquinhos, os ricos, não vai poder nem tomar um chope. Vai ser R$18, é igual é no mercado público, que também foi justificado. Né? Quando teve a reforma do mercado, mesma coisa. O mercado era um espaço da população empobrecida. Eu ia no mercado público de noite e era o santo, comia solto, as pessoas ali curtindo, tomava 5 cervejas e 2 bolinhos de bacalhau e conseguia pagar. Hoje tu senta ali no mercado, tu não consegue comer um bolinho de bacalhau, porque os mercados, as coisas. Os restaurantes só vendem 6 ou 12. Então, tu come 6 ou 12. 6 é 47, 12 é sempre não sei quanto. Aí, mais 5 cervejas, 347. Quem é que tem 347 para comer bolinho de bacalhau com cerveja? Aí, tu passa no mercado sábado de noite e tu vê aquela maravilha. Tu olha assim, é tudo branco. Branco, loiro, bem vestido. Não tem um preto ali. Sendo que era o espaço da gente. Então, o mercado é bom. E agora eles fizeram uma reforma, vocês de novo, estou dizendo, a arquitetura faz parte disso. É, a reforma do Largo da Alfândega, pelo amor de Deus, foi feita por um grupo de arquitetos que são arquitetos de esquerda, mano. Tu anda ali, tu chora, meu. Fala sério, o que é aquilo? Aí eles fizeram as rendas, é muito linda, a gente tira foto, bota no Instagram, a gente fica bem bonito ali no Instagram, com aquelas rendas. Só que não dá para tu sentar ali para tomar um sorvete de meio-dia, porque o sol acaba com a gente, não tem espaço de sentar. Então, como disse o Maurício, a cidade não é feita para o encontro, não é feita para a cidade. Aquilo ali é um grande vazio urbano, tem 5, 6 bancos sem nenhuma árvore, e aquelas rendas lá que é um pastiche. É um pastiche, porque inclusive os bilros, aqueles bilros que tinha ali antes, lembra aqueles bilros gigantes? Aquilo ali era muito mais interessante que aquilo ali. Porque assim, se eu não sou daqui e se eu não tenho o mínimo de conhecimento sobre a realidade, eu não sei que aquilo ali é uma renda de rio. Aí tem que ser. Agora, aquelas enormes bilros que tinha ali na pratinha, aquilo ali a pessoa mais ou menos se ligava, que enxergava na cidade. Então, assim, a cidade perde o espaço da cultura, de tudo, vai virando tudo. É uma farsa. É uma farsa a cidade. E a cidade nossa. Então, o que acontece conosco? Nós não podemos visitar a cidade. Nós não podemos ir na praia. As poucas coisas que nós temos públicas aqui é a praia. Nós não podemos ir na praia.
Porque veja bem, se eu tenho meu marido, três filhos, quero sair do centro e ir para Canas Vieiras passar um domingo, quanto que eu vou gastar de transporte? Se eu não tiver como levar a marmita, quanto que eu vou gastar? Eu não tenho como fazer. Entendeu? Então, assim, a cidade é perdida de nós. Nosso espaço é do trabalho. Vai e vem do trabalho. Não tem espaço do lazer, não tem espaço da vivência da cidade. Existem bairros como o meu, que eu fecho, que não tem praça. Então, assim, eu tenho meu pai com Alzheimer, que chega domingo eu não tenho onde levar ele, porque eu não posso levar ele na praia, porque a praia, porque ele somasse todo se eu não pagar R$30 pelo guarda-sol, e não tem uma praça onde eu posso ir ali, sentar, conversar com os vizinhos, tomar um chimarrão, entende? Então, cadê as pessoas que pensam a cidade? Né? Cadê essa turma da arquitetura que precisa pensar a cidade, precisa pensar a cidade no seu todo? Então, isso aí é que a gente tem que discutir aqui. Quando surgiu agora de novo a ideia da Marina, que também é uma coisa absurda, gente, porque ali, se vocês forem prestar atenção, ali onde vai ser feita a Marina, é na Beira-Mar. Na Beira-Mar é um espaço de ligação de todo o norte e também das duas grandes universidades da cidade. Então, se hoje já é praticamente impossível a mobilidade urbana, imaginem com um empreendimento dessa natureza, que é gigantesco, e que vai ficar ali bem no meio, atravancando o progresso. Né? Então, como é que vai ser a mobilidade ali? E por que que nós não pensamos a mobilidade na cidade? Por que as propostas que a gente vê aí, principalmente agora vem as prefeituras, né, a eleição para prefeito, vamos prestar atenção nas propostas dos prefeitos. O que que esses prefeitos estão propondo? Ah, estão propondo ciclovia? Porra, ciclovia? Estava falando para ele aqui, eu tenho 60 anos de idade. Como é que eu vou vir de bicicleta do Campestre? Eu já vim. Quando eu era mais nova, eu vinha, já tomei alguns tombos. Agora eu não posso, eu preciso de transporte de massa. Tudo bem fazer ciclovia, não estou dizendo que não tenha, mas a ciclovia não pode ser o centro. O centro é o transporte de massa. Nós temos uma cidade que há 200 anos discute o transporte marítimo. Ninguém implementa, ninguém rasga o contrato do monopólio do transporte coletivo da cidade, que é o nosso transporte feliz. São quatro empresas. E sempre, desde 1920, quando o primeiro ônibus circulou na cidade, a mesma empresa, mesmo dono, mesma família. Aí tu vê lá, consórcio Fênix, as mesmas pessoas. Ninguém tem coragem. Né? Ninguém. O prefeito que mais teve coragem de enfrentar o monopólio do transporte coletivo foi o Grando, que foi um governo do prefeito da Frente Popular, que teve em 1992, que ele conseguiu fazer com que botasse ônibus nos morros. Presta atenção. 92, não tinha ônibus nos morros. E o Grando foi que conseguiu fazer com que aquela gente pudesse minimamente ter, conseguir levar sua sacola do supermercado para casa, sem ter que ir arrastando o morro acima, aquela população gigantesca que tem em Minas Gerais. Então, essa é a cidade que nós temos. Esse é o caos que está colocado para nós. Qual é a luta que nós temos que fazer? Qual é o direito à cidade? Que direito à cidade que nós podemos ter nessa estrutura de cidade que tem? Só para fechar, eu moro no Campeche, ali tem uma rua, o Campeche só tem uma rua, é a Pequeno Príncipe, se alguém aqui conhece. A Pequeno Príncipe é a rua que dá acesso ao bairro. Tu entra por ali, sai por ali, dali tu dispara ela no bairro. O bairro já está gigantesco, com todos esses condomínios horrorosos que foram criados lá. A prefeitura fez uma revitalização na verdade, onde ela simplesmente piorou o que tinha. Pensa, as pessoas conseguem piorar o que tem, que já é horrível. Então eles tiraram, eles fizeram uma rua, a Pequeno Príncipe, que tinha uma ciclovia, ela não teve a ciclovia, e tirou o acostamento que tinha do outro lado. Ou seja, hoje, às 5 horas da tarde, tu não anda na cidade da Pequeno Príncipe. Campeche, 5 horas da tarde, a Pequeno Príncipe está parada. Porque se alguma pessoa resolve parar na farmácia para comprar uma pasta de dente, ela tem que parar na rua. Não tem espaço para pôr o carro. Assim como não tem espaço para nenhum carro até a praia. Então, a nossa cidade turística, o turista vai chegar e não vai ter onde estacionar o carro. Então, o que ele vai ter que fazer? Estacionamento pago. R$30 a hora. Entenderam? Então, assim, esse é o processo de luta que a gente tem na cidade. Hoje, quero convidar vocês, tem aqui, vocês estão aqui, acampado aqui do lado.
na arquitetura. Eles vão participar de uma caminhada no sábado, junto com o movimento organizado pela moradia que tem em Florianópolis, que agora está com 8 novas ocupações, toda a grande Florianópolis, também está lutando valentemente agora nos últimos tempos. 30 anos, né, Elisa? Vamos celebrar sábado, 30 anos da primeira caminhada conjunta entre MST e Movimento Sem Terra. 30 anos. Nós fizemos a primeira caminhada conjunta, comandada pelo Dom José Gomes, né? Foi a Romaria da Terra, que juntou Sem Terra e Sem Terra aqui em Florianópolis. E vai ser celebrado, então, nesse sábado. A caminhada vai sair da Ocupação Marielle, que é uma ocupação importantíssima que nós temos aí aqui em Florianópolis hoje, e vai descer até a Catedral. E eu convido vocês a participarem. Sabe por quê? Porque aí não vai ser eu nem o Maurício, que somos aqui da universidade, eu que sou jornalista. Vocês vão estar falando com a história viva desse movimento. A história viva. Vai estar lá o Santinho, vai estar lá a Elisa, vai estar lá o Moreci. História viva. Que é o pessoal que participou disso, que tem que participar. Vai estar lá a Melita, vai estar lá todas essas pessoas que fizeram a luta pela terra aqui em Florianópolis. Então, assim, vai ser um momento muito lindo e eu acho que vocês deveriam fazer esse esforço, né, de ir e de conversar com as pessoas. Porque aí vocês vão estar justamente conversando com as pessoas que realmente vivem e sofrem a cidade. A gente já é meio classe média, tem a nossa casinha, nosso carrinho, que nós temos aí milhares de pessoas nessa nova acumulação, novo período de acumulação do capital, como o Maurício colocou, que estão vivendo o drama da falta de moradia. E Florianópolis não tem acolhimento para essa gente. Pelo contrário, Florianópolis acolhe o rico, né, que compra os apartamentos do Maurício aí, que o Maurício falou, e deixa aqui para acumular valor. Não, eu não tenho. E os pobres não, os pobres são jogados para fora. Inclusive, toda a arquitetura da cidade vai sendo construída para que eles não possam nem sequer dormir no chão, né? Como a gente tem visto aí nesse momento em que o número de sem-teto, de moradores de rua, está gigantesco na cidade. Então, a minha fala para vocês é essa, acho que é para recuperar a história desse curso, né? Relembrar a importância que esse curso teve no processo de organização das ocupações populares em Florianópolis e voltar a participar disso, né? Porque se lá nos anos 80 foi o Moreci, a Elisa e tantos outros aqui, agora essa gente está precisando de novo de arquitetos críticos e gente com capacidade de entender a cidade, entender o processo do capital e construir a luta para que isso mude. E aí construir aquilo que o Milton Santos fala, né, da possibilidade da gente realmente ter uma cidade de verdade, mas é uma cidade controlada e construída por nós mesmos.